chorar. Mas chora, menino. Ei, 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 cala a boca, menino. Ei, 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 dá chupeta pro menino. Ei, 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 pro menino não chorar. Eu perguntei a Maria dos Santos, teu nome era Benedito da Lagoa, e tinha 25 anos de folia e 20 anos de agonia num coração. Ei! Oh, oh, num coração. Oh, eu perguntei a Maria dos Santos se hoje é noite de São João. Meu quarto tem bandeira. Meu quarto tem bandeira. Meu quarto tem bandeira. Eu perguntei a Maria dos Santos quanto custa pra se viver. Meu quarto tem bandeira. Meu quarto tem bandeira. Meu quarto tem bandeira. Eu perguntei a respeito da doença da mente, da decadência do nosso grande hospital. Eu perguntei a respeito do planeta girando numa roleta, a bola do bem e do mal. Eu perguntei a Maria dos Santos quanto custa pra se viver. Meu quarto tem bandeira. Meu quarto tem bandeira. Oi. É isso aí. Graças. Valeu. Eu não estou me ouvindo aqui. Eu não estou ouvindo aqui no retorno. Canoa, canoa, desce no meio do rio Araguaia, desce no meio da noite alta da floresta, levando a solidão e a coragem dos homens que são a vaca no águas, a vaca no eiro, prefere os rios, a vaca no eiro, prefere os peixes, a vaca no eiro, prefere remar, a vaca, prefere pescar, a vaca, prefere pescar, dourado, arraia, piracara, pira, andira, jatuarana, caiaboco, piracajuba, peixe mulé, dourado, arraia, pumata, pira.
Tira cara, tia, tira já tua arana, taia boco, tira cajuba, peixe mulé. Aplausos para Cleo Batista. Gracias. Desde el Brasil, de San Andrés.